Olá, professor e professor! Como já tinha prometido, voltei para dar continuidade à nossa série de vídeos, Dicas Pedagógicas. Pelo que vimos até aqui, vocês já podem reconhecer que as adequações são muito importantes para o processo de aprendizagem dos estudantes, pois contribuem para o sucesso acadêmico deles. Elas são fundamentais para que os estudantes com deficiências tenham as mesmas condições de acesso que os demais, pois permitem que pessoas com deficiência ou dificuldades tenham acesso e participação plena na educação com desenvolvimento pessoal, profissional e social. A inclusão promovida por uma adaptação pedagógica garante a igualdade de oportunidades entre todos os estudantes, independentemente de suas características individuais. De forma geral, as adequações pedagógicas contribuem para a melhoria da qualidade da educação, ao considerar as necessidades e características individuais dos estudantes, pois possibilitam criar metodologias e estratégias de ensino mais eficazes e adaptadas às diferentes realidades e aprendizagens. Atender um estudante por meio de uma adequação não significa minimizar o que será desenvolvido pelo estudante, mas permite que o acesso à educação seja adequado à sua necessidade. As adequações demonstram o respeito à diversidade, o combate ao preconceito, que são questões cada vez mais relevantes para a construção de uma sociedade mais justa. Além das questões pedagógicas, é necessário constituir a unidade de ensino com os recursos assistivos que atendam à necessidade específica e que tenha também uma equipe técnica de apoio. No IFB, no SCAMP, temos o SNAPN, Núcleo de Atendimento às Pessoas com Necessidades Educacionais Específicas, setor consultivo que responde pelas atividades de inclusão das pessoas com necessidades específicas em cada um dos 10 campi do Instituto. A finalidade desse núcleo é promover a quebra de barreiras atitudinais, educacionais, barreiras de estrutura física e predial e comunicativas, de forma a promover inclusão na educação profissional e tecnológica. Temos também os núcleos de apoio pedagógico, os quais contribuem muito para o trabalho de inclusão e adequação pedagógica. Então, professor, ao reconhecer alguma dificuldade de aprendizagem em sua sala de aula, procure o apoio do NAPN, dos núcleos de apoio pedagógico, das coordenações pedagógicas e das coordenações de assistência estudantil de seu campus. Peça orientações à equipe pedagógica e ao NAPN e promova o trabalho de inclusão. Para pensar mais sobre este assunto, sugerimos a navegação nos links disponíveis na descrição do vídeo. Vejo você no próximo vídeo.